que é registado como o taberneiro que havia mal escolhido. Bom, eu. Desculpa-se de esconder. Olha, minha bela, mostra lá que é para a câmara. Olha, isto, olha. Olha, um bocadinho. Olha, velhoca, posso-me sentar? Dois pois, e um desfile. Está lá e que lamento, não é verdade? Ó, filhas, que vai lá que eu estou a vender. Cegueira e que cabeceira. É, uma cabeceira. É, vou ter a vossa. Só vejo uma coisa. Eu entro de tal maneira. Olha, quero meia. Olha lá, mas isso é coisa do diabo. Pois é. Isso não é pratas, não. É ouro. É cobre. Não é, não. É cobre. É ouro. Ó, Espina, eles estão a tentar dar aquelas coisas do diabo. Era malzinha, assim. Creme, já lá sentei aí o que é. E afastei isto. Isto é um pauzinho. É um pauzinho. É. Parece um na mão. Parece o pauzinho do moço da Ilma. É mesmo. Olha. É mesmo. Sim, sim. Olha. Não sei de nada. Ela disse. Posso dizer que disse. É por isso que eu não vim com esses. Ai. Na dor, já esteja. Mas tu é que vais aos homens ou aos homens é que... Ai, eles vêm a minha boa e eles. Ah, bom. A gente encontra-se. É meio. Olha 69, olha 69! É, já não vai ter mais galalhoca já atrás! É, ela gosta de galalhocas! Ai, pois gosta do seu ovo também! Ah, é? É trabalhadora. É. É. Isso mesmo. Assim, com o dedinho. Combinada? Sim. Ouvi mesmo? Sim! É, quinta-feira! E fica curado! 73. Ai, quem? Sou eu, não! Aquele homem que se mandar aqui a dizer uma coisa das visitas. É, mas eu já está. Ai, é 105, é? Eu vou fazer com a água, eu já estou direitinho. Como é que ele está? Opa, é, ficou para a semana toda. Não. Diabo carrega, já que
mais uma. É, não faz mal. É. É preto. É, então vá, atira aí. Não atira não, tens que dar prata. Ah, mas não tenho. Então o índice vira a bruxa. Está bem, eu vou à bruxa. Ha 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 ha!